precisa. As duas, grande momento, parabéns à mentora Áurea, toda ali sorridente, orgulhosa. Parabéns a ela. Já vais falar, Áurea, começamos pelo Anselmo Ralph. Anselmo, boa noite, o que é que achaste desta batalha entre a Mariana e a Catalina? Boa noite a todos, boa noite Vasco, boa noite Mariana, boa noite Catalina. Boa noite, estúdio. Acho que em termos de química entre as duas, em termos de postura em palco, acho que faltou um bocadinho, mas em termos vocais adorei. Epá, eu estou mesmo confuso. Olha, mínimo. Epá, eu escolheria mesmo assim 1, 2, 3, 4, 5, 6. A Catalina. Pronto, escolheria a Catalina. Obrigada. Se fosse algo. Mas olha, mas poderia. Percebemos. Escolher porque escolheste com um método altamente científico. Exatamente. Miguel, boa noite. Boa noite a todos. Eu gostei, eu acho que foi bastante equilibrado. Portanto, eu acho que a Áurea vai ter aqui uma decisão muito complicada. Se eu fosse a Áurea, seria muito mais bonito. Eu ficaria com a Catalina. Obrigado, Miguel. Alô, Marisa. Boa Olá. Noite. Olá, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, meninas. Acho mais parabéns por aquilo que fizeram. Faltou-me um bocadinho de tensão, de intensidade. Fora isso, eu acho que, como eles disseram, que foi bastante equilibrado. De qualquer das formas, eu ficava com a Catalina. Desculpa, Mariana. Muito obrigada. Boa noite, Áurea. Boa noite, Vasco. Boa noite a toda a gente. Como é que vocês estão? Como é que se estão a sentir? Agora mais calmas. Mais calminhas, não é? A melhoria do ensaio para hoje foi impressionante. Parabéns às duas por aquilo que acabaram de fazer. Sintam-se orgulhosas. Eu também senti ainda falta daquela atenção que nós falávamos lá atrás também. Acho que vocês, se fosse amanhã, ia ser ainda melhor e depois de amanhã ainda melhor, porque têm muita margem para evoluir ainda. Isto é complicado, fã. Já não me lembrava. Não se esqueçam que alguém vos pode salvar ainda. Ok? Eu hoje vou ficar
Eu vou ficar com a Catalina hoje. A Catalina é escolhida pela mentora Áurea e segue em frente no The Voice Portugal. Sinto-me bem por ter passado, finalmente, mas podia ter corrido melhor. Há sempre coisas a melhorar e espero que isso vá acontecendo daqui em diante. Como a Áurea disse muitíssimo bem, nesta fase da competição, todos os mentores têm que salvar um dos candidatos e o candidato que fica aqui ao meu lado terá a oportunidade de ser salvo. Neste caso, a Mariana pode ser salva por um dos outros três mentores, Micael, Marisa e Anselmo Ralf. Eu peço então que as três cadeiras virem. Vai aparecer a contagem de 15 segundos nos ecrãs, que será o tempo que os mentores têm para carregar no botão, virar a cadeira e salvar a Mariana. A partir de agora. Mariana, queres muito continuar, não queres? Fala, fala o microfone. Marisa, eu sei que tu acreditas em mim. Eu tenho ainda muito mais para dar. Faltam 5 segundos. Ela tem uma margem de produção grande. E a Salteiro deu! A Mariana não podia estar mais feliz. Foi salva pelo mentor Anselmo e vai estrear a sala do Tudo ou Nada.